Nem todo mundo que ronca tem apneia, mas todo mundo que tem apneia ronca. O que é apneia? É a falta de você respirar, é a ausência de respiração. Obstrutiva é porque de fato alguma coisa está obstruindo. E do sono porque ela acontece durante o sono. Por isso esse nome é apneia obstrutiva do sono. Tá? A gente tem a fase inicial, depois o início daquela indução do sono, o sono leve, sono profundo e a fase REM. A pessoa que ela tem a apneia obstrutiva do sono, ela vai começar esse processo de descanso, de dormir. Quando ela chegar na fase profunda, no sono profundo, é o momento que o cérebro ele vai começar a desligar você de fato, te deixar assim, o mais relaxado possível. Né? Desligar de verdade, desliga a máquina. Quando ele chega nessa fase profunda, que ele fica mais relaxado, é o momento que, por exemplo, pode ocorrer uma obstrução dessa via aérea. A partir desse momento houve uma obstrução, não entra mais oxigênio e não sai mais gás carbônico. Eu vou acumular mais gás carbônico no organismo, no sangue. Então essa concentração vai ficar muito grande. E dentro com essa concentração aumentando, o organismo também vai enviar um sinal lá para o cérebro, falar assim, acorda, que senão o paciente ele vai a óbito. Aqui tá uma concentração muito grande. Então o que o cérebro faz? Ele vai lá e desperta a pessoa. Só que ele não desperta a pessoa para ela acordar. Na verdade, sabe aqueles engasgos que a pessoa tem? Aquele ronco mais alto? Ela se mexe, troca de lugar e volta de novo para o sono. Só que acontece, esse paciente estava na fase profunda. E o fato dele entrou em apneia, o organismo foi lá, despertou ele começou o processo de sono de novo. Então ele volta lá para o sono leve. Aí ele chega no sono profundo, de novo acontece a mesma coisa. A alta concentração de gás carbônico, envia um sinal para o cérebro fala, desperta. E ele passa essa noite inteira nesses micro despertares. Logo, se ele não chega no sono profundo, a gente já entendeu quais são os malefícios do fato dele não chegar nesse sono profundo. Então é grave, porque ele vai ficar numa constância grande só no sono superficial. E isso pode acontecer, gente, tanto em criança, adulto jovem ou até idoso. Não é algo restrito a só adulto, não. Então até criança pode desenvolver isso. Então, vocês entenderam que essa apneia obstrutiva do sono, simplificando, seria isso.